Olá, meu nome é Pedro Pedroso, sou consultor imobiliário na Keller Williams, no Market Center de Carcavelos, e hoje venho falar-vos do que é o Red Day e da importância do Red Day dentro da Keller Williams. Todos os anos, na segunda quinta-feira do mês de maio, os mais de 180 mil consultores da Keller Williams a nível mundial dedicam o dia a ajudar os outros, incluídos um forte espírito de ajuda à comunidade. E este ano, com a situação difícil que estamos a viver de pandemia, ainda faz mais sentido o Red Day. Este é o dia que despimos o fato de consultor e vestimos a camisola do Red Day, imbuídos do espírito e da cultura da Keller Williams. Red Day é legado. Red Day é cultura. Red Day é gratidão. Ajudar é uma opção, não uma obrigação. Red Day é fazer a diferença naqueles que mais precisam. Junte-se a nós esta quinta-feira.